mesmo lugar. Aí não dá, eu não sou. Pra onde a gente estávamos indo? É as ladeiras. Resumindo, Fudeu. É pinto. quer ir pra Cachoeira dos Pintos, toma na bunda. Ai, eu não entrei nem no pinto. Ai, que raiva. Já viu alguém querer ir tomar? Ah, eu vou filmar. Amarra na roda dela, mano. Amarrar na placa? A gente foi pra Praia do Pinto, tomamos na bunda. Foda-se! Foda-se! Puta, o cara foi embora. Amarra no escapamento. Corre, Felipe, caralho. Eu falei, gente, me aqui tá Foi todo mundo com nós. Ô, Michel, senta na caçamba, amarra no seu corpo e puxa. Vai, aí vai o caralho. Ah, eu tenho certeza que se amarrar aí não escapa. Vai, Não escapa de ficar Vai quebrar essa porra aí, mano. Vai quebrar. Vai quebrar, mano. Não, vai quebrar. Vai forçar, ó lá. Não, tá solto, é só a parte de cima. Eu tô vendo lá dentro, ó lá. Ó lá. Aqui, ó. É aí mesmo. Então, ele é parafusado cá embaixo. Bom, eu não tenho que ficar estrada. Isso é parafusado cá dentro, cá embaixo, entendeu? Praia do Pinto. Praia do Pinto. A gente queria ir no Pinto. Quando a gente foi entrar no Pinto, o Pinto não deixou a gente entrar. Ah, isso aí não tá solto. Tá solto é negócio de fora. São Michel Isso puxou é os dois verdade. sozinhos até lá, cara. Ó, a gente espera. Se subir esse morro, já era. Aí pode ir embora. É mesmo, né? Vai lá que eu vou filmando, que se voltar eu mando pro Sai Faustão. correndo. Só tchau. Pegadinha do Faustão é Vídeo sempre. cacetada. Pode esquecer. Olha. Cortar o quê? Você tá louco? Corta a corda. Agora corte. E pra cortar, vamos? Se o Caio... Vai, faz o teste. Teste drill. É. Fica a corda aqui. Renata, não sai não, caralho. É só para fazer o teste, porra. Solta o freio de mão, põe primeira. Aí. Ó, vai quebrar, vai quebrar. Vai quebrar o bagulho aqui, ó. Vai quebrar. Vai quebrar. Não vai quebrar, Michel.